Galera, começando aí mais um vídeo pro canal Léo da Fã. Você que não é inscrito aí, se inscreva, curta, compartilha aí, deixa o joinha, inscreva no canal. Feira de Galo de Afogado em Gazeiro, beleza, galera? Hoje é dia 21 de outubro de 2023. Se vocês gostarem do vídeo, se inscrevam no canal, deixa o joinha, beleza? E vamos pro vídeo. Isso aí, galera, Feira de Galo aqui de Afogado em Gazeiro. Hoje, dia 21 de outubro de 2023, canal Léo da Tonha registrando para vocês a feira, beleza? Parte ali dos caprinhos, ó, vindo, vocês podem ver poucos animais, ó. Fraca a feira, viu? Dá um giro aqui, vocês veem, essa parte aqui é a parte do curral do gado. Hoje é que tem pouquinho gado também, galera, ó. O curral é bastante grande, mas pouquíssimo gado, ó. O gado que tem disponível aqui, a gente vai deixar registrado para vocês, beleza? Pessoal, você que não é inscrito aí no canal, que se inscreva, curta, compartilha aí, deixa o joinha. E é isso aí. Vamos pro vídeo. Vamos dar um giro aí. Ali pro pátio. Mostrar o gado disponível. Aí, galera, aqui é no pátio aqui da feira. Não vou nem perguntar pra isso, só filmar aqui o gado disponível pra vocês, beleza? Depois os valores aí eu deixo na descrição do vídeo pra vocês. Pessoal, você que não é inscrito aí no canal, que se inscreva, curta, compartilha aí, deixa o joinha, se inscreva no canal, beleza? Aí, ó, aparelho de boi, show de bola aqui. Área de boi no jeito. Aí, tô de bola, né, gente? Bola de touro, pelo jeito, bem mansinha, pelo jeito, né? Aqui para as parelhas dos Nelores. Você vem num dono só também. Ele dá infiltração aí, pô. Aí bem mansinho também, ó, né, Lourinho? Esses ali tão soltos. Só pra que nós tava lá, ó. Era 18 anos. Era recorde. Era pra um ano, mas passou 2 anos. Aparelhazinha ali, show de bola. Tá vendo meu amigo patão, hein? Recorde. Essa daqui é pra um vender logo. Olha essa daqui que mais bonitinha, gente, olha. Do jeito bem mansinho também. Aparelhozinho aí, bem mansinho, bezerrinho, ó. Nelore cismado, olha. Solta aqui, ó. Isso aí, galera. Feira de gado de Afogado em Gazeira. Curta, compartilha aí, deixa o joinha. Remoendo, mas bicho espantado danado, né? Aí. Assim também. Aí, galera. Não vai ficar um vídeo muito comprido, vou fazer um videozinho meio curto, beleza? As parelhazinhas do Nelore, como vocês podem ver. Parelha lá de touro, Nelorezinha aqui. Você usa o valor, mas... O importante aqui é fazer o vídeo e mostrar os animais, beleza? Aí, show de bola, né? Sábia, a pontona dos Nelores. Parelha do Nelore aí. Show de bola de fato. Aí, ó, os bichão de fato. O bicho é bem mansinho também.
Aí galera, traseira aqui dos bichos. Bicho firmado. Demorou 90 dias aquele montalzinho. Quanto é esses bichos, Fábio? Tudo bom? Primeira, 5.600, meu irmão. 5.600, né? É. Beleza. Obrigado. Aí galera, 5.600. Aparei do amigo Fábio. Aqui tem outro juntinho Nelorim. Esse aqui tá é solto, bem mansinho também, ó. Tem outro aparelhozinho, galera, do Nelores. Você bota qualquer pau, agora aqui vai chegar a mel. Esses aqui é que é manso, chega então. Dormindo. É Laurinho. É Laurinho, show de bola, né? Aí galera, bezerrinho novinho. Olha o barro aqui, como tá cheio. Isso aí galera, a vacona aí, peito tão cheio. Vacona boa e medonha, hein? Bem mansinho também, né? Tão cheio. Bezerrinho aí, mochilado pra não mamar. Aparelho de boi aqui, ó, do amigo, só tá deitado. Ele tá em pé. Descansando com um dos outros. Isso aí, curta, compartilha o vídeo, galera. Deixa o joinha, se inscreva no canal. Vai pra lá, bobo ruim. Vamos ver se eu passo aí, peraí. Aí, ai. Deixa eu montar na Nelora aí no jeito, ó. Yeah. Achei esses boi tava na outra feira também. Aí ó, show de bola junto com o Nelore, né gente? Esse dali tá com cara que é espantado. Aí galera, aqui é nos currais, ó. Vocês podem ver bastante gado também. Os bichinhos só tão meio seco, né ó. O gado que fica aqui, que o pessoal traz, não dá muita ração, né? É um gado bom, vocês soltaram na roça. Dá uns bezerradinhas boas, né? Né? Qualquer coisa, os valores, galera, eu deixo na descrição do vídeo, beleza? Isso aqui é só um pequeno vídeo para mostrar aqui o gado disponível na feira de afogado. Feira que acontece todos os sábados. Feira de animais, beleza? Curta, compartilha aí, deixa o joinha. As feiras que final de ano assim tá bastante barato, gado. Se você quer, quiser comprar gado bom pra soltar numa roça. Todo bola, né? Esse outro curral tem bastante gado também, ó. Também. Os vacas. Filmar essa parte aqui e depois eu filmo lá pela outra parte de lá pra vocês verem os animais disponíveis. Aí galera, as parelhazinhas de mestiço também, ó. Beleza? Curta e compartilha o vídeo, deixa o joinha, se inscreva no canal. Esse curral aí só tem duas vacas de bezerro, galera. Uma carraquinha de leite, bezerrinho novinho. Bezerrinho ali, acho que vai ser bem dela. Isso aí, curta e compartilha, galera. Deixa o joinha e se inscreva no canal, beleza?
pouquinho gado aqui, mano. Os animais até bom. É, certeza, acho que vai ser o dela ou da outra, o bezerrinho miudinho, a vaca dali. Essa parte aqui, filmar elas de frente aqui, galera, pra vocês verem, ó. Olha, tá cara que não é muito mansinha, não. Filmar de frente aqui, que é pra vocês verem. Isso aí, curta e compartilha aí, galera, deixa o joinha. Parte filmar aqui de frente também, pra você ver. Eu filmei na parte de lá, massa também, ó, pra você ver. Animal mestiço, animal tão, os gatos estão bem magros, mas só que numa roça boa, né? Aqui a bezerrada, né, Lorezinha, aqui também. Um misticinho ali. Bezerrada boa, acaba soltando no pasto, né, galera? É isso aí. Pequeno vídeo aí. Os animais disponíveis aqui na feira de gado de afogado da Engazeira. Está remoendo. Curta, compartilha e deixa o joinha, se inscreva no canal. Aí, galera, aperta aqui, aperta os acessórios aí, ó, caso quiser comprar. Chapéu. Olha. Vamos ali. Aperta os acessórios. Se quiser comprar, né, pá? Toma aí a expulsão, né? Isso aí, chapéu do pai, acaba. Bodecadinha boa, né, galera? Aí, ó, os carneirinhos, show de bola. Tem mais, ó. O vendedor não tá por aqui, mas vou não resistir aqui as imagens. Não é, bicho? Oi. Isso aí, curta e compartilha, galera. E deixa o joinha, inscreva no canal. Parte dos caprinos aqui de ouvindo. Isso aí. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Quem gostou aí, curta e compartilha. Deixa o joinha, se inscreva no canal. Até uma próxima e fui.